Salve, povo bom. Estamos aqui para mais uma prosa boa aqui com o Velho Dico. E o seu Raimundo hoje vai contar um caso das caçadas dele, né? Das caçadas antigas dele. No tempo da precisão, muita. No tempo daqui, nem se dava, nem se prometia, nem se dizia mais logo venha, porque não tinha, Ninguém tinha, né? não tinha jeito, não. Era. Foi. Eu saí, eu estava aqui um dia, eu já morava. Não, me dá morar lá onde o Zé Batista mora. Lá em cima ali. Ali em cima. Chama Pedregulho. Sim, que chamou Pedregulho. E aí eu. Rapaz, mas estava assim, ruim de um tanto, rapaz. E aí eu tinha uma espingarda velha, mas a bicha não prestava, não. Era ruim demais. Já tinha tirado de nesta dita viada, que eu não sabia o que era, não. Que a bicha vinha, ficava meio encoberta, eu já tinha dado um tiro nela. Lá, quase no mesmo pau, mas ela parece que ficou veaca. Ela tinha outro pau-ferro assim adiante, e ela vinha até perto que eu assuntava a pisada dela, mas aí desaparecia. De lá, que eu via que era ela que vinha vindo, mas eu não. E ela não vinha por o lado de mim sentir. E aí ela, de lá desaparecia, que é o veado é assim. Ele tá. Ou ele vem dacolá para cá, ele vem rasgando, tem hora que ele quebra pau, troce pau, moita, bem que você diz, é um arriz que vem vindo. E esta viada fazia estas pinturas, como o viado macho. E aí, eu dei um dia eu dei um tiro nela, e ela, eu vi que não tinha acertado, porque a espingarda estava do fogo, era um cão por cima, e aí a pólvora não estava no vidro. Quando eu apertei o dedo, a bicha bateu o catolé mais perto de seu faísca. Quando a bicha fez, tá, esfolei, oxe, não espera não. Quando a espingarda veio disparar, eu disse que ela ia bem como daqui naquele porco. Eu fiquei só assuntando, não fui nem olhar o mesmo, porque quando a espingarda parou, ela não estava mais no lugar. Mas ela ficou veaca, rapaz, não veio, eu ia esperar, mas ela não levou o chumbo dela. E aí de lá ela vinha até assim, pé. Eu só faltava enxergar. Um dia ainda divulguei ela passando assim numa faia, mas era tipo um daqui naqueles tijolos. Aí eu esperei, esperei, ela não veio. Parece que eu fui umas três ou fui quatro vezes. Toda a vida eu vi o jeito dela. Aí quando foi um dia eu fui de manhãzinha, mas não ia esperar ela não, que ela só vinha na parte da tarde. Aí eu digo, por que é que ela passa ali, para aqui? Aí toda a vida estava o jeito que ela passava, o rastro dela. Aí eu entrei no giro que ela tinha entrado, entrei andando, olhando, tentando se achar um pau. Tinha um pezinho de pau-ferro, rapaz, pequeno. Olha, mas o bicho ainda estava assim de baixo. O que é que ela fazia? Passava cá, ia para lá, comia o tanto que queria, ó. E lá desapareceu. Eu digo, ah, se aviata, você está vindo é para aqui, não é? Aí quando foi um dia, no outro dia, estava ruim, rapaz, lá em casa. Eu digo, rapaz. Prisiaca danada. Era de juntinho da lagoa do Carretão, acolá dos Bilinhos. Fica dentro do povo do Bilinhos, do Antônio, daquele povo. O Carretão é ali para o outro lado. Era por o lado de cima, entra a estrada que desce para o Morro dos Largos. E a redonda, a Lagoa Velha lá. Aí eu saí de tarde cedo, tava ruim, rapaz, de tarde cedo que eu saí. Aí eu digo, Dona Catarina, acho que eu vou ali. Arranjou uma espingarda com o compadre Joaquim, uma espingarda fina que ele tinha. Aí eu pedi a elas que eu vou dar um tiro com ela, dois tiros com ela para ver. Eles podem apanhar, que eu mesmo não estou caçando com ela agora, que eu não caço na seca, que eu podia matar uma codorna quando é meio-dia. Eu estou é com preguiça, não vou caçar. Faço é me desviar aqui, aí eu não vou não. Apanhei espingarda e tuxa, lavei um dia, botei no sono. Aí quando foi no outro dia eu carreguei ela. Tornei passar a bucha nela e saí. Carreguei ela e saí. Aí cheguei lá no pé do pau-ferro, eu a subi
num cabo de machado, que tinha, acho que era um cabo de machado, era assim perto do pau-ferro, assim. Aí o sol abaixou um pouco, eu fui cedo mesmo. Eu disse, eu vou é cedo. Aí fui cedo, cheguei lá, subi, fiquei lá em cima, assim, untando. E aí, quando eu dei, foi assim, pá! Eu digo, oxinha, por lá tem um quebrando ali, assim, uma mulher quebrando ali. Quebrou bem comigo mesmo, que está lá, uma vara de quebrar facão. Aí, calor que chega. Até o vento, parece que o ventinho parece que parou de correr. Aí, rapaz, eu fiquei lá assuntando, assuntei. Quando chegou perto do pau-ferro, assim, meio perto, eu assuntei. Como quem quebrou um pauzinho no chão. Nada de chiar. E eu assuntando, olhando para lá, para o lado que tinha quebrado o garranchinho. Aí assuntei outra vez, farinha começar. Piu, mas já por outro lado, assim. Tem um passarinho. É, outra vez, farinha, um farruninho no chão, todo de cisca, aí faz aquela bocona assim para cima, e aí faz assim. Que é modo, aquele ninho não cai água. Não sei que mistério tem aquilo. Tem essa catapirra também, farruninho. Todo de garrancho, que não cai água. Não entra água dentro, não. Não entra água dentro. Bem assim, é aquele passarinho que traz farinha. E aí, ele começou a piar. Piando, aí vem vindo mais para perto, e eu só de cuidado ali. Rapaz, quando dei fé, ela vinha por trás do... uma tuiteira de quebrar facão. Aí botou a cabeça assim. Puxava uma orelha, puxava a outra. E barra vento pra cima, soltava ali. Chega, você enxerga a venta dela, chega faz bem assim. É bem como a venta de um bezerro, do mesmo jeito. E aí assuntou, e eu lá, e o solo começou a abaixar um pouco. Eu digo, antes de escurecer, você vem. Ou vem ou vai embora. Aí logo ela abanou as orelhas ali. Aí deu uns passinhos assim mais para dentro. Tornou a assuntou. Parece que ela estava muito veaca mesmo. E aí, rapaz, quando dei vela, veio até assim mais perto um pouco. Aí assuntou um pouco. Puxava a orelha, assuntava. Aí eu vi ela ia rodeando assim. Aí passou a zapar. Quando ela passou a zapar, eu já estava com a espingarda metida nela assim. Eu digo, eu ia tirar ela no saco da pá. Agora eu vou atirar em riba do quarto dela. Arrochei-lhe fogo. Mas só torou a coisa. A explosão de cima. A rabeça não... Ainda deu uns pulos terríveis e correu, mas eu dei fé que ela estava com o quarto horado. Ali, estando com o quarto horado, a tração dela é que nem carro que tem a tração na traseira. Se turou o quarto dela, não tem carreira. Mas não, aí eu saí, cheguei lá adiante, desapeguei, ligeiro, carreguei a espingarda, entrei, mas ia, o rastro não dei fé, ela correu de mim, ó, bem. Estava caído no chão e o testigo no rastro dela. Bem de pertinho de mim, mas correu, mas eu só assim. Lá dentro, cheio dela, revirado de novo. Eu digo, agora eu vou chegar para perto de você devagarzinho. Mas a bicha correu que parece que tem uma coisa mesmo. Quando eu. Aí eu. Aqui saí, arrudei mais por um lado assim, que era mais limpo, e fui arrudeando. Quando eu cheguei lá, ó, já está retirada. Como daqui naquele pau, já enxerguei ela toda arrupiada. Estava acabando de morrer, que atingiu. Parece que um cargo de chumbo pegou no vazio dela e atingiu assim, corre em cima. Atingiu o rim dela também. Mas a bala torou o quarto dela em cima. Naquele osso que emenda na alcada. Aí ela correu lá. Pesada, terrível, né? Foi, rapaz, o viado, aquilo é uma fera, rapaz. Corre até na hora que tomba lá e já está quase morto, ou morto mesmo.
Aí eu imaginei bem assim, é. Se alegra, meninada, que nesta casa hoje se come. E rapaz, mas quando eu cheguei já estava quase acabando de escurecer. Eu tinha uma porteirinha e eu bati lá na porteira, entrei. O selo era bem desse tamanhozinho, velho, mas o Hélio. Aí vieram cá na porteira, escorrendo, conheci o que era viado. É, mãe, o pai vem com bode nas costas. Ou é uma cabra? Eu sou cabra não, rapaz. Nem bode, aqui é um bezerro. Não é cabra nem bode não, é um bezerro. Ai, mãe, isso que é um bezerro. Aí a Catita já sabe de ser besta, meu filho. Tá enganando vocês, aí é um viado.